contagiante. A partir das 11 da manhã, atração internacional Piuí, no Domingo Legal. Logo após, tem um novo time no Os Opostos Se Atraem, Eliana. E em seguida, Jogo dos Pontinhos, programa Silvio Santos. Bem-vindo ao clube, amigo. Domingo, a alegria é contagiante. No SBT, a TV mais feliz do Brasil.